Aprendendo cara essa diferença. Você tá feio. Não, você não tem ideia. Se eu tivesse pensado em metal, eu não tenho ideia. Se eu tivesse o seu pai, não. Não, se eu tivesse o seu pai, não. Porque eu tinha igual a gente. Não faz questão dele, é tudo assim, ó. E ele assiste cada vez.